Fala galera, sejam muito bem-vindos aí a mais um vídeo aqui no nosso canal. E hoje eu vou estar trazendo aí mais uma indicação de jogo. Na verdade, uma indicação de jogo indie, tá? Eu vou estar trazendo alguns jogos que eu acho pela internet que eu acho interessante a estar trazendo para vocês aqui, para vocês estarem conhecendo também e também para estar admirando o trabalho de pessoas. Que tem umas pessoas por aí que são os verdadeiros artistas e sem nenhum retorno financeiro para isso, tá? Então hoje eu vou estar apresentando para vocês aqui, ó, um tributo ao Donkey Kong Country, que foi feito por um rapaz aqui. Cadê o nome dele? Tá aqui, ó. É Igor F. Eu não sei se ele é brasileiro, não deu para pesquisar aqui, mas creio que não. Como o conteúdo está em inglês, tá? Creio eu que deve ser, bom, o americano ou o gringo de outro lugar. Bom, anyway, então ele está falando aqui, ó, que o jogo foi feito por ele mesmo, tá? Durante alguns feriados e uns dias de trabalho, e tomou anos para ser completado, tá? E não vou entrar muito em detalhe aqui, não, galera. Então aqui tem um pouco. O jogo foi feito em cima da Unreal Engine. Eu não lembro, não sei qual versão. Não cheguei a pesquisar ali. Mas o cara fez um puta de um trabalho, pessoal. Mas um puta de um trabalho mesmo. Sabe, é um troço que tem que ser reconhecido mesmo. Então vamos aproveitar, vamos baixar aí, galera. Enquanto a Nintendo não se pronuncie, não cai matando em cima disso, todo mundo conhece como é a Nintendo, tá? O legal desse jogo aqui é o seguinte: ele dá suporte a controle de 360 no Windows, tá? Então, para estar tá rodando aqui no Wine, vocês vão utilizar o tutorial que eu fiz semana passada, de como está utilizando o controle. Basta configurar o controle de acordo com o vídeo, depois pega os arquivos e solta dentro da pasta aqui do game, vai funcionar normalmente. O legal também é que ele tem compatibilidade com resolução 4K, tá vendo? Ultra HD, então o negócio é foda. Olha aí para vocês verem. Já teve mais de 40 mil downloads aqui, tá vendo? Só hoje foram 6. Mas eu acho que deve estar bem sim, bem acima disso aí. Não deve ficar só por aí, não. Bom, então deixa de balela, vamos lá. Olha, para rodar o jogo, tá? Vocês vão precisar do seguinte: eu vou estar mostrando aqui, eu estou utilizando a versão 2.20 Staging, tá? A versão do Wine, de compatibilidade, eu estou utilizando o Windows 7. E também eu aconselho vocês estarem mudando o drive de vídeo, que coisa que eu não fiz, tá? Então façam isso. Coloquem aqui o drive de vídeo para estar dando melhor compatibilidade. Para poder instalar, pessoal, vocês precisam do .NET 4.0, tá? Ele é um pré-requisito para estar fazendo a instalação. Ele tem algumas dependências do VC Run 2010, vai precisar do DirectX também, mas o próprio instalador, ele vai instalar essas dependências depois. Então, basicamente, instalem só o .NET 4.0 e iniciem a instalação e depois criem um atalho, tá? O atalho vocês vão criar para esse UDK aqui. Deixa eu abrir aqui para vocês verem aqui. Então, o arquivo é esse aqui, ó, tá? UDK.exe. Feito isso, tá? A gente é só vai iniciar o jogo lá. Vamos lá que eu vou mostrar para vocês aqui rapidinho. Tentar não estender muito esse gameplay aqui. Olha só, deixa eu baixar aqui, tá bem alto. Por aqui vocês já vão ver que a fantástica qualidade do negócio que está configurado para Full HD, tá? Meu monitor é 1920 por 1080. Aqui em settings, tá? Não tem muita coisa para mudar, só a resolução mesmo, dá para configurar os controles. Eu vou deixar do jeito que tá. Galera, o troço é muito doido, tá? Olha aqui, eu comecei 6% do jogo. Ele tem uma historiazinha, eu não lembro, que eu não cheguei a brincar muito o primeiro Donkey Kong. Eu vou tentar jogar as duas telas aqui, o que eu quero mostrar para vocês, as duas fases. Você já vem pela água ali, que o negócio é fantástico e roda muito, mas muito, mas muito bem aqui no, no através do Wine, tá? Então eu já estou começando aqui com o Diddy Kong, tá? Aquele processo, dá pra gente ir por cima das árvores aqui, mas eu não preciso, que eu já peguei a letra, tá? Opa, opa, tem uma chinha aqui sem querer, ó. Nem eu sabia disso aqui, eu acabei de descobrir. Olha lá, agora eu tô com o Donkey Kong aqui. Eu não achei uma tecla que dá para trocar, tá? Dá para tirar trocar os personagens como no Super Nintendo. Aqui eu tentei para todo lado, Start não funciona, Select não, R3, L3, nada.
Aí se alguém descobrir depois aí, deixa nos comentários aí. Galera, mas olha a qualidade gráfica desse troço aqui para vocês verem. Olha a qualidade da vegetação. Olha para vocês verem. Tá com um pouco de tearing aqui, tá? Eu tô utilizando o Gnome aqui. Eu não, ainda não aprendi a tirar o tearing aqui no Gnome. Tá, para mim aqui tá aparecendo um pouco de tearing. Não sei se vocês vão estar conseguindo ver ele direitinho. Vou tentar passar essa fase aqui rapidão. Cara, o trabalho do cara é fantástico, viu? Eu não sei como a Nintendo ainda não caiu matando nisso aí, viu? Ai, cara, morri já, não é possível, pô. Ah, não acredito, cara. Deixa eu ir rapidão aqui pra passar essa fase pra vocês verem. O Donkey Kong, ele é mais pesadão, ele é mais difícil de controlar. Opa! Dá uma nostalgia ver esse jogo aqui. Pra quem chegou a brincar no Super Nintendo sabe o que eu tô falando. Fantástico ver isso aqui. Opa! Cometeu o mesmo erro de novo, não. Mais tranquilo, mais na manha. Eu não sei para que serve aquele barrilzinho das estrelas. Galera, olha a qualidade gráfica desse lance para vocês verem. Que fantástico o trabalho desse rapaz. Merece os parabéns mesmo. Eu não sei se ele tem um botão de correr também, tá? Aí já passei aqui a primeira tela, aqui essa primeira fase, vamos lá rapidinho. Eu quero mostrar a segunda para vocês verem aqui, para vocês terem ideia da qualidade gráfica do negócio. Olha para vocês verem as sombras, como é que o cara conseguiu reproduzir isso aqui, olha. Olha a vegetação, olha a iluminação do sol. Que coisa fantástica, pessoal, olha. Muito, mas muito, mas muito doido. Eu não sei. Ixi, aqui eu não sei se dá pra. Ixi, agora eu não sei como é que pega essa parada aqui. Deixa eu ver. Ai, caralho, caí aqui sem querer. Ah, eu não posso mais pular nessa abelha, não, né? Acho que não. Que é ali, né? Por que eu vou lá em cima, pô? Não sei se eu posso cair. Ah, tá. Olha que louco, velho. Muito doido. Olha para vocês verem as sombras que reflete ali entre os coqueiros ali. O trabalho do cara é fantástico. Tem que tirar o chapéu mesmo. Ó. Tem um barril aqui. Ah, fase bônus. Ai, caramba, caí. Porra, burro pra caralho. Carreguei o pulo, quase caí. Tem que dar uma rolada antes. Acho que eu tenho que
tem que cair aqui, né? Isso. Opa! Ih, caralho. Ó, cagada. Será que é um checkpoint isso aqui, essa paradinha do... E agora, velho? O que eu tenho que fazer aqui? Ah, tá, é automático. Tem só que desviar das paradas aqui. Ó, já perdi o... Oh, caralho! Ah, puta que pariu, né? Já caí. Bom, galera, então eu vou ficando por aqui, cara, queria estar apresentando o trabalho do rapaz aí pra vocês aí, porque vocês podem ver aí, é um trabalho fantástico, é, não tem palavras pra estar resumindo isso aí, e disponibilizou totalmente de graça pra gente aí, tá? Então compartilhem o vídeo aí, é, ou compartilhem o site dele aí, que seja, mas vamos divulgar isso aí, vamos espalhar isso aí, porque merece. Merece os parabéns, o trabalho é divino, fantástico mesmo. É, Igor, não sei se vai te alcançar esse vídeo, se você vai estar chegando a ver, mas parabéns, viu? Sucesso aí, espero que tenhamos mais games nesse estilo aí, nessa qualidade, beleza? Então eu vou ficando por aqui, um grande abraço para todo mundo aí, valeu e até a próxima aí, tchau, tchau.